Pesqueiro Vitória. Lazer em família. Você pode contar com dois grandes lagos para pesca. 10 quiosques familiares com churrasqueira. Lanchonete e restaurante com deck. Tá nervoso? E belíssima vista. E tem mais: 3 piscinas, quadra de areia, tá nervoso? Academia ao ar livre, playgrounds, segurança e um amplo estacionamento. Dinheiro pouco, tanta coisa. Pesqueiro Vitória, lazer em família. Rua Miguel Asensio, 1250, Brigadeiro Tobias, Sorocaba. O telefone é 3236-4850. Tá nervoso? Vai pescar. Fica frio, não adianta esquentar.